e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Quadro? O pato. Pato? É a casa da vovó? Quem é essa daí? Pato. É outro pato, é a galinha aí. Que é, meu Deus? Teta. Hã? Teta. Tu gostou daqui? Sim. Gostou? É. Diz teu nome pra vovó, que ela não sabe teu nome. Toda. Cadê a Belinha? Tá grande dela. Tem o sapatinho dela. Até a pretinha vem pra casa da avó hoje, ó. Até a pretinha. Pretinha! Pretinha veio no carro bem quietinha, parecia uma moça. Tá criando ela? É. A gente pegou ela bem miudinha, vó. Foi. Foi, ela tá aí grande já. Quando a gente pegou ela, ela tinha 2 meses. Pretinha! Eita, que o Luigi tá conhecendo tudo. Deve tá quase rapaz. Tá. Então você tá sentado em todas as cadeiras. Vai, escorrega, dá pra escorregar. Eu não aguento, não. E aí, Luigi? Quem é essa daí da foto? Quem é? Vovó. Vai pra cama da vovó agora. Acho que faz tempo que ele não vinha aqui, vó. Ele nem se lembra mais, não, que ele era muito pequenininho quando ele andou aqui. Vai, escorrega, escorrega. Cuidado, então, que você vai cair aí. Escorrega, vai. Ô, menino lindo, vovó. Agora a gente vai procurar um pano pra poder secar ela. Banhando a pretinha na casa da avó. Ela vai lá pra ele, vai soltar ela. Correu! Olha, tá aprontando aqui, ó. Na casa da vovó. Não trouxe nem um carrinho pra brincar. Tá solto. Essa areia aí é suja. Não, não, não. Só essa aqui, Luigi, ó. Essa aqui, ó. Ela derrubou a ração todinha, mano. Toda molhada. Bora, vamos. Ué, Beco, ué, Beco. Fique bem novinha. Vai, Bel, bota. Não, mãe. Se não dá pra... Ó, imagina na Bela. Oh, yeah. Eu fico linda com tudo. Eu fico linda com tudo. Bota aqui também, aproveita. Botar a coleira da Britinha também, então. Toda linda. Lindo sou eu. Ah, ela diz assim, ó, eu tenho óculos que eu não vou pagar nenhum. Né, Belinha? Uhum. Tu vai pra onde? O que é que eu... Na casa. Na casa. Tô vindo bater no banho. É o Lu. Vai, vem cá, Belinha, aí, Berg. Eu sou, aí. Vai lá pra trás. Vai lá pra trás, Davão. Tô aqui. Lá pra trás, ó. Tava... Luigi, vai, Belinha. Bebe. Ixi, tira essa cara assim do meio. Ah, boa, volta pro carro da avó. Vai logo. Bebe. Luigi! Belinha! A pretinha, ó. A cachorra. Vai.
Luigi! Papai! Segura a pretinha! Não, tira esse pretinho de cima da mão! Papai! Ai, meu gato! Bird on a tree. Eu vim aqui no banheiro porque tem música lá fora. A gente chegou da casa da avó, agora à noite. Eu vou tomar um banho, trocar de roupa, né, que a gente chegou agorinha. E eu vou te mostrar as minhas compras do Black Friday. Toda vez que eu vou na minha avó, ela me dá dinheiro, toda vez. Aí ela me deu dinheiro e eu fiz minhas compras. Quando chegar eu te mostro, vou tomar banho e já eu volto só mostrando as comprinhas. Foi um dia muito especial, a gente limpou a casa, né, mostrei no outro vlog. Fazia dias que eu queria ir na casa da minha avó e hoje deu certo. Foi uma surpresa pra ela, chegamos lá de Uber, levamos até a pretinha. Ela ficou super feliz, assim, foi uma tarde muito legal. A gente riu bastante, brincou bastante e vamos voltar lá esses dias, aí eu gravo outro vlog pra você. Porque quando eu tô lá, eu acabo não gravando muito, quero viver o momento. Mas eu gravo assim pra poder ter memórias, né? Guardar os momentos dela com os meninos, pra quando eles crescerem, eles lembrarem, eles verem, né? Então é isso, meu celular tá descarregando assim, muito, muito. Tem 5% de carga. Eu vou colocar pra carregar e volto com as compras do Black Friday. Volto já, cuida! Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be.